Esta segunda aula do nosso curso de Eletromagnetismo Avançado da pós-graduação em Engenharia Elétrica da Universidade Federal de Pernambuco. Nessa nossa segunda aula, nós vamos falar sobre dois tópicos em princípio. Tópico 1, integração no espaço tridimensional. É claro que isso pode ser sempre, a gente fala tridimensional porque a gente trabalha no espaço geométrico, né? Mas assim, matematicamente pode ser no espaço n-dimensional, mas a gente está particularizando para a nossa discussão no espaço geométrico, três dimensões, né? E nós temos aí três integrações típicas, né? Linha, superfície e volume, que são os entes geométricos que existem no nosso espaço tridimensional, né? E uma vez relembrando os conceitos de integração, a gente vai começar com o nosso nossa primeira operação diferencial para funções de mais de uma variável, de três variáveis no nosso caso, que é a operação gradiente, né? E daí ele vai falar sobre esse operador que desempenha um papel importante na teoria eletromagnética e na mecânica clássica, em várias áreas, que é o operador Nabla, né? Que é a generalização da derivada, no caso, multidimensional, no nosso caso, em três dimensões, certo? Muito bem. Bom, vamos começar com o tópico de integração de linha, né? Primeiro vamos ver como é que a gente equaciona uma linha no espaço tridimensional, né? A gente tem, então, superfícies que podem se interceptar, e quando elas se interceptam, elas formam curvas no espaço tridimensional. Uma superfície é uma relação entre coordenadas. Por exemplo, S de x, y, z igual a zero é uma superfície, em princípio. É uma forma geral da equação de uma superfície, né? Isso é no sistema de coordenadas cartesianas, mas você teria S de RFZ igual a zero, pode ser uma superfície representada no sistema de coordenadas cilíndricas, S de R e θφ, né, em esféricas, certo? Deixa eu só... Estou botando a minha... Deixa só um minutinho aqui que eu estou riscando errado aqui, tá? Deixa eu pegar minhas notas de aula aqui. Só um minutinho, pessoal. Desculpa aqui. Eu pensei que eu tivesse o meu caderninho aberto. Eu acho que é esse, né? É esse aqui. Pronto. Estamos no começo. Não, no começo aqui. Então nós temos aí... né? O sistema de coordenadas cilíndricas, S de RFZ igual a zero, superfície, né? Ou, equivalentemente, se fosse em esférica, S de Rθφ igual a zero, seria uma equação de superfície também, né? Então, o que acontece? Para você formar uma curva, você tem aí a interseção, né, de duas superfícies. Como nesse diagrama aqui, né? Deixa eu voltar para cá. Desculpa aí essa confusão. Então você tem duas superfícies, né? S1 igual a zero, S2 igual a zero, se interceptam, formam esse caminho C, né? Então, o que é um caminho no espaço tridimensional, né? Nada mais é do que a interseção. De duas superfícies. Por exemplo, S1 é uma superfície, como eu mostrei para vocês agora. S2 é uma outra superfície. A solução simultânea dessas duas equações, que nós temos duas equações na realidade, né, define um caminho C, como esse que eu acabei de mostrar para vocês,
certo? Ah, nosso caminho C aqui. Ok? Então, suponha que você tenha a função. Então, nós temos o nosso domínio, né? Eu quero integrar sobre um caminho. Eu quero integrar sobre esse domínio aqui, certo? Esse domínio aqui. Eu tenho uma função que, por exemplo, a densidade de alguma coisa, densidade de massa. Isso aqui pode ser, por exemplo, um filamento cuja densidade de massa varia ao longo das suas coordenadas, tá certo? Isso pode ser um filamento carregado com carga, em que a carga pode variar ao longo do caminho, tá certo? Então nós temos essa função. Essa função é essa função física, essa densidade. Então você tem, suponha que você tem essa função de três variáveis, né? Função escalar em princípio, depois a gente vai ver, bom, se for uma função vetorial, como é que fica, né? Então a gente vai definir um primeiro conceito, que é integração de linha sobre o caminho C com respeito a uma variável. Né? Então você tem um caminho, digamos, vamos generalizar aqui para falar em um sistema de coordenadas UVW, tá? Aqui está o caminho que foi definido pela interseção de duas superfícies. Começamos no ponto P1, coordenada U1, V1, W1. Ponto P2, coordenadas U2, V2, W2. Temos uma função de três variáveis, digamos, F de UVW. Então, a integração com respeito a uma variável, U, por exemplo, né, chamar aqui I de U, seria simplesmente a integral, por definição, a integral sobre C. C é outro caminho que começa em P1, termina em P2. Já está tudo aqui informado nesse parágrafo, certo? Com respeito à variável U, né, seria essa integral simples aqui, né? Bom, para fazer essa integral, o que eu preciso fazer, né? Eu tenho as duas superfícies. O caminho C é o quê? A interseção de duas superfícies, S1 de UVW igual a zero, e S2 de UVW igual a zero. O que eu preciso fazer para poder calcular essa integral? Eu tenho que expressar V como função de U, W como função de U, como? De onde? Dessas duas equações. Então, eu transformo isso em algo do tipo V igual a uma função só de U e W igual a uma função só de U. Quando eu faço isso, a minha integral com relação a U, a variável U, se transforma no quê, né? Integral, coordenada U é U1 aqui, coordenada final é U2, então você fica com a integral tradicional de U1 até U2 com relação a U. De F, vou botar assim, tá certo? U. V foi expressa como função de U. W foi expressa como função de U. Né? E quando eu faço isso, isso aqui se transforma numa função F de U. Ou seja, no final de todo o procedimento, a minha integral com relação à variável U, ela se transforma em uma integral simples, tradicional, de uma variável, né? Você descobre que função é essa, expressa essa função e integra nos limites tradicionais de integração. Tá? Muito bem, vamos fazer um exemplo, então, né, da aplicação desse conceito de integração no espaço tridimensional sobre um caminho C, com relação a uma variável, né, de uma função escalar. É isso que a gente está fazendo agora. Certo?
esse exemplozinho aqui que está nas nossas notas, tá certo? Exemplo, né? Suponha que você tenha essa função no espaço tridimensional em cartesianas, f, uma função escalar de três variáveis, 2x mais y mais z2. Caminho C é um caminho que é a interseção de duas retas, né? Y igual a x, desculpe, duas retas. Uma reta no espaço bidimensional. No espaço tridimensional, esse aqui é um plano, y igual a x. Esse aqui é outro plano, z igual a x. Vamos olhar aqui. Y igual a x, lugar geométrico, os pontos desviados igualmente. Essa superfície aqui em azul, né? Que a gente está vendo aqui. Né? Essa superfície é a superfície y igual a x. Né? Ela corta aqui, ó. O plano xy, né? Em 45 graus. Não é isso? Essa outra z igual a x seria esse plano inclinado aqui, ele corta aqui o plano XZ, também 45 graus, né, nessa reta, né? Vou botar aqui essa reta aqui mais ou menos, Z igual a X, isso é no plano ZX, e quando você intercepta essas duas superfícies, esse azul aqui com esse outro plano, você tem essa reta, esse caminho C, que você tem segmento de reta. Nosso objetivo é fazer a integração do ponto inicial 0, 0, 0 até o ponto final 1, 1, 1, que pertence à interseção, tá? Vamos calcular essa integral com respeito a y. Da função f sobre c, aqui está a função f, né? Com relação à variável y. Tudo que a gente vai fazer aqui é parametrizar tudo em relação a y, né? Primeira condição é y igual a x, ou equivalentemente, x igual a y, que dá isso aqui. Né? Segunda é x igual a z, mas x é igual a y, ou seja, z é igual a y, que dá esta outra aqui. Né? Então, nós temos aí, como é que fica a nossa função, né, de x, y, z? Então, a gente vai ter x, que é a função de y, que está aqui, ó, z, que é a função de y, que está aqui, né? E a nossa função final de uma variável vai ser o quê, né? Vamos ver lá. 2y mais y mais z igual a x, que é igual a y, que é mais y2, ou seja, 3y mais y2. Não é? Tá aqui. Então, se a gente for calcular, é uma integral tranquila de calcular, né? Espero que vocês estejam treinados em integração, que a gente vai fazer isso como se já soubesse assim, de cor, né? Calcular as integrais, certo? Essa aqui dá y2 sobre 2 vezes 3. Essa aqui dá y3 sobre 3, né? E é só calcular nos limites de 0 a 1. O resultado final é um número, né? 11 sextos. Então, ou seja, calcular a integração no espaço dimensional com relação à variável reduz-se
a integração de funções tradicionais de uma variável. Né? É sempre assim. Né? O que é que você faz, sendo vetor, sendo escalar, no fim das contas, você sempre recai em uma integração com relação a uma variável. Muito bem. Próxima integração que é importante é a integração de linha sobre C, não com relação à variável, mas com respeito ao deslocamento L ao longo do caminho. Né? Então, por que isso? Né? Porque, às vezes, a sua função densidade... Vamos voltar para a função escalar lá. Né? Você tem uma função... Você tem um segmento, né? Que vai de P1 até P2. Sua função densidade, que é a função F de UVW. A densidade se distribui ao longo do domínio. No caso do nosso domínio, é o caminho C, nosso domínio, né? Então, o elemento de integração, o pedacinho do caminho que a gente está interessado é, nesse pedacinho DL, qual é a quantidade de massa ou qual é a quantidade de carga contida nesse pedacinho aqui? Aqui está sua densidade. Bom, a quantidade seria densidade vezes o comprimento. Então, FDL dá a quantidade da grandeza final, seja carga, seja massa, seja outra coisa, certo? E assim por diante, né? Então a gente vai estar interessado na realidade em fazer integrações com relação ao deslocamento ao longo do caminho, né? Para simplificar as coisas, vamos começar em coordenadas cartesianas, depois a gente generaliza o conceito. Vamos usar a nossa álgebra vetorial para poder entender como calcular, né? Esse elemento de deslocamento, escalar, certo? Esse pedacinho de comprimento ao longo do caminho. Como é que a gente faz, né? Bom, a gente começa com o vetor diferencial. Considere, por exemplo, em coordenadas cartesianas. Né? Então, nós temos aí que um vetor diferencial em cartesianas está aqui representado. Né? Ele é a soma de três componentes diferenciais. Uma na direção x, dx, uma na direção y, dy, uma na direção z, dz. E é fácil expressá-lo em cartesianas, por exemplo. Certo? Então, o dl em cartesianas é o quê, né? Pedacinho dx na direção x, mais um pedacinho dy na direção y, mais um pedacinho dz na direção z. Né? Muito bem, o que é o deslocamento então? Né? Isso aqui nada mais é do que a magnitude de dl. Né? Vou botar para a nossa corzinha preta aqui, certo? Se for em cartesianas, dl. Dx, né? Repetindo aqui só para dy a y mais dz a z né? A magnitude dl ao quadrado, né? Nossa receitinha de bolo é o produto escalar de dl com ele mesmo. E aí você tem, se eu pego a expressão para dl, que eu acabei de mostrar aqui qual é, o produto escalar dl com ele mesmo vai ser a soma dos quadrados desses parâmetros. E daí você tira a raiz quadrada, né? Muito bem.
É o que nós temos aí, certo? Bom, suponha que você quer calcular essa integral com relação à variável L, ou seja, integral sobre C, igual de um ponto inicial a um final, de F, sistema de cartesianos, por exemplo, x, y, z, dl, né? Quem é o caminho C? Lembrando, o caminho C é a interseção de duas superfícies, né? Ora, se for fácil parametrizar em relação a x, eu vou fazer aquela receitinha, né? Vou fazer c como sendo y, uma função de x, e z, uma função de x. Quando eu for calcular essa integral, eu vou fazer como minha variável de integração o dx. Né? O que eu faço então? Eu coloco dx ao quadrado em evidência e expresso dl em função de dx. Porque eu sei quem é y de x, eu sei quem é z de x. Ou seja, eu posso fazer aqui, tá certo? Que dl igual a dx ao quadrado em evidência, que é dx, vezes, né, raiz quadrada. Eu conheço as funções, tá? Y de x e z de x. Então eu sei quem é dy dx. Observe que essa derivada é total, né? Porque quando eu fiz isso aqui, y é a função só de uma variável, não de mais de uma. Não tem derivada parcial aqui. Então você tem só um termo, dy dx, derivada reta aqui, certo? Mais dz dx ao quadrado. E aí você tem uma expressão para o DL. Ora, se o ponto P1 tem coordenada x1, y1, z1, e o ponto P2 tem coordenada x2, y2, z2, né? Então, a sua integração final, vou botar aqui embaixo, e L vai ser calculado em termos da integração em relação à variável x. Vai ser integral de x1 a x2 dx. F, né? De quem? Vou botar aqui, ó. X, y de x, z de x, vezes um fator, tá certo? Que é uma função só de x também, que é 1 mais dy dx ao quadrado mais dz dx ao quadrado. Então, observe que isso aqui todinho virou uma função chamada de g, tá certo? Porque é uma f, para não chamar de f de x maiúsculo, chamar de g maiúsculo. Depois que você parametriza tudo, isso aqui dá uma função de uma variável g de x. E nós estamos trabalhando o quê? Calculando a integral com relação a uma variável. Nessa parametrização, né? Certo? Surge uma pergunta importante aqui, né? Deixa eu pegar esse termo aqui e volta esse original aqui. Vou dar uma olhada nele novamente, né? Bom, eu fiz um artifício aqui que foi pegar dx ao quadrado, botar em evidência, e extrair raiz quadrada de um número ao quadrado, né? Então isso aqui se transformou em
Será que eu não tenho menos dx aqui? Mais ou menos. Porque você pode estar... A raiz quadrada de dx quadrada é mais ou menos dx, na verdade, né? É... Então, por que, que eu fiz isso? Porque em integração, os elementos de integração, qualquer elemento de integração, dx, dy, dz, o que quer que seja, são sempre positivos. Né? É um deslocamento positivo da variável x. Se a integração for para o lado oposto, por exemplo, x vai de 0 a 1. Se ele for de 1 para 0, quem define isso não é o dx, esse sentido de integração. Quem define são os limites de integração. Então, por exemplo, se eu faço integral de 0 a 1 de dx, isso aqui dá 1, certo? Se eu faço integral de 1 a 0 de dx, eu não vou botar dx igual a menos dx, eu deixo dx positivo, tá certo? Isso aqui vai dar menos 1. É 0 menos 1. Dá menos 1. Então, toda vez que você usa diferenciais, essas são sempre positivas. Por isso que eu posso pegar o dx ao quadrado, extrair a raiz dele e botar ele positivo aqui fora. Sem problema nenhum. Certo? Isso é algo que a gente tem que lembrar, porque de vez em quando vai dar umas confusões aí. Eu estou integrando para onde? Bom, você usa os limites de integração para saber para onde você está integrando. Certo? Os elementos diferenciais são positivos definidos, estão lá. Eles são usados para o cálculo da expressão matemática literal. Quando terminou de calcular, você bota limite inferior é esse, limite superior é esse, pronto, está calculado. Certo? Bom, de forma semelhante, eu poderia ter feito parametrizações em relação a outras variáveis, né? Não só a variável x, às vezes é mais fácil parametrizar em relação a y. Então, eu optaria, digamos assim, por fazer, transformar todo mundo em y. Ou eu optaria por transformar todo mundo em z. O que, que eu faria nesse caso? Né? Você vem aqui para o seu DL. Se você quer fazer integração em relação a y, se é mais fácil... Né? Se é mais fácil, deixa eu fazer assim que é melhor. Né? O seu DL... Você pega o dy em evidência, ele sai da raiz e fica o quê? Raiz quadrada dx dy ao quadrado mais 1 mais dz dx ao quadrado. E o que foi que eu fiz nesse caso aqui? Né? Meu caminho foi parametrizado em relação a y. Então quer dizer que eu fiz x de y, x como função de y, né? E z como função de y. Se for mais fácil fazer isso, eu mudo meu DL para integração com relação a y. Daí você pega, no caso de x e de L, vira integração de uma função com relação a uma variável com relação a x. No caso de y, vira integração com relação à variável y. No caso de z, vira com relação a z. É claro que do jeito que você fizer, dá o mesmo resultado. Não tem nenhum problema, certo? Mas às vezes é mais fácil parametrizar em relação a uma das variáveis, né? Certo? Surge então a questão, né? Nós estamos trabalhando com três sistemas de coordenadas. Quais seriam as representações do DL em outros sistemas? Né? Quem é o DL? Porque se eu estiver em cilíndrica, minhas variáveis são R, Φ, Z, né? Por exemplo, esféricas, R, θ, Φ. Num sistema genérico, o VW, né? A gente vai escrever, então, que o DL, né? Vamos aqui ver como é que seria um sistema genérico VW, né? Você tem três superfícies coordenadas, U igual a KU é uma delas, é uma família de superfícies, variando esse KU, varia superfície paralela entre si, tem uma superfície SU, né? Essa aqui é V igual a constante, e essa aqui é W igual a constante, né? E você tem os vetores de base no sistema cíclico, ordem cíclica UVW,
versões correspondentes a U, né? A V, a W. O que, que eles têm de propriedade importante? Ora, a U é ortogonal a SU, superfície constante, né? Aponta no sentido de crescimento de U. A V é perpendicular a V constante, que é essa aqui, né? Sentido de crescimento de V a W, ortogonal a W constante. Sentido de crescimento de W, da variável W, né? Então, a forma geral de DL é o quê, né? Ao longo dessas direções do VW, você tem três segmentos diferenciais. DLU, DLV, DLW. Essa é a forma geral do DL no sistema de coordenadas curvilíneas qualquer. Em geral, né, esses comprimentos eles têm um fator de escala vezes a variação de coordenada. Por que isso, né? Muito simples, certo? Em alguns casos, a coordenada não é comprimento, né? A gente está falando de comprimento aqui, né? Espaço geométrico, certo? Claro que matematicamente não precisa ser comprimento, mas a gente está sempre falando do espaço geométrico, que é o nosso mundo físico onde o campo eletromagnético vai existir, né? Então, em alguns casos, né, alguns sistemas de coordenadas, uma variável é comprimento, outra variável é número. Ângulo, por exemplo, né? Variável φ, variável θ, né? Em esféricas e cilíndricas, φ em cilíndricas, né? Então, em geral, não quer dizer que o incremento de comprimento numa dada direção seja incremento de coordenada. Então, tem que ter aí um fator de escala, um parâmetro H, né, conhecido, certo? Então, você tem aí, em cada direção, um fator de escala vezes a variável correspondente, certo? No caso do nosso sistema generalizado, nas direções U, V e W, né, nós temos os parâmetros H1, H2 e H3, né? Certo? Vamos ver quem são esses parâmetros nos sistemas que nós trabalhamos aí. Bom, é obviamente no sistema X, Y, Z, nós temos aqui diretamente o V, o W, a X, a Y e a Z são os versores, né? DLX simplesmente é 1DX, DLY é igual a 1DY, e DLZ é igual a 1DZ. Ou seja, nesse sistema XYZ, os parâmetros H são todos iguais a 1, né? Muito bem, se a gente fosse, então, para o sistema de coordenadas cilíndricas, que seriam esses parâmetros H, né? Vamos observar que comprimento é produzido em cada direção para uma pequena variação de coordenada, né? Isso é difícil ver, tá certo? Por exemplo, né, no sistema RFZ, na direção radial, há um incremento dr de variável ré radial em cilíndricas. Eu produzo um comprimento que é exatamente o próprio dr, né? Então, automaticamente, H1 vale 1. O DLR nada mais é do que 1 vezes DR, né? H1 igual 1. Certo? Na direção azimutal, já é um pouco diferente. Se eu vario φ de uma quantidade de φ, né? Observe que são variações nas coordenadas, numa coordenada, mantendo as outras duas fixas. Então, aqui nesse caso, eu estou mantendo a distância à origem, que é o R, constante, né?
Quando eu vario φ de φ, eu produzo um arco de comprimento R vezes dφ. Ou seja, H2 é igual a R. Ou seja, o comprimentozinho na direção φ é igual ao H2 vezes dφ. Esse H2 aqui nada mais é do que R. Então, para H na direção azimutal, vale R. Né? Finalmente, na direção ortogonal ao plano, ou seja, Z constante, o comprimentozinho produzido na direção Z é igual a dz vezes 1. Então, H3 vale 1. Aí estão os parâmetros H para o sistema de coordenadas cilíndricas. Vamos ver agora em esféricas. Mesma coisa, certo? Se você está aqui uma distância R em esféricas da origem, se você aumentar o comprimento nessa direção, se você variar a coordenada radial, né, você produz, você vai para uma esfera de raio R, vai para uma esfera de raio R mais DR, e o comprimento produzido é DR. Então, diretamente, você tem H1 vale igual a 1. Né? Se você agora vai, mantém R fixo e φ fixo, está no semiplano, certo? Um desenhozinho aqui, vamos fazer esse desenho aqui. Vou chamar R, teta, φ. Vou fazer esse desenho de forma bem simples, certo? Aqui está o plano R de cilíndricas, Z de cartesiano cilíndrica, né? E nós estamos numa esfera de raio R. Ela está interceptando aqui, certo? O plano φ constante, né? Então você tem aqui, você está no ângulo teta, mantendo φ constante, você está no semiplano, e vai para teta mais dθ, você varia o ângulo, a coordenada polar de dθ, correndo numa circunferência, porque a interseção de esfera com o plano é uma circunferência, é um arco de circunferência, né? R. Então você tem um arco de circunferência R vezes dθ. Essa aqui é a segunda coordenada, é o dv, né? Isso aqui é o H2. Então você tem automaticamente esse comprimentozinho aqui, esse arco, né? E seu H2 vale R. Certo? Finalmente, agora você está para saber, bom, vamos manter θ fixo num cone, R fixo, uma esfera. Interseção desse cone com essa esfera dá esse A, dessa circunferência aqui. Ó. Né? Observe que o ângulo aqui é θ, né? E o azimuth é, digamos aqui, esse primeiro aqui, esse primeiro segmento aqui vai dar um azimuth φ. Né? Esse aqui vai ser um aumento de φ para φ mais dφ, certo? Então, nesse caso, vou apagar aqui para simplificar, nós estamos correndo sobre uma circunferência de raio dado por essa, nesse plano aqui, certo? Essa circunferência que eu acabei de falar para vocês, essa circunferência aqui. O raio da circunferência nada mais é do que este comprimento, deixa eu só fazer assim, tá certo? Isso aqui, ó, raio R, ângulo teta, né? Raio dessa circunferência R seno de teta. E o nosso arco de circunferência é sobre essa circunferência aqui. Isso aqui é um dφ. Então, o nosso parâmetro H é esse raio vezes dφ.
Então, H3 em esférica nada mais é do que R seno de teta. Né? Como está aqui mostrado. Certo? Então, observe que no sistema de coordenadas, tanto cilíndricas quanto esféricas, os parâmetros H podem ser função das coordenadas, eles não são constantes, eles dependem das coordenadas. Em cilíndrica, o H2 depende das da coordenada radial. Em esféricas, o H2 depende da coordenada radial. E o H3 depende das duas, radial e polar, R seno de teta, é uma função. Então, aí, com esses parâmetros H, eu consigo calcular o DL nos três sistemas, né? Posso escrever aqui, vou escrever aqui para vocês, né? Para que eu preciso do vetor DL, né? Deslocamento diferencial. Por que eu preciso disso? Porque eu preciso calcular o elemento escalar DL, né? Para isso, eu preciso do vetorzinho, certo? Então, em cilíndricas, o DL aqui, hein? DLU, que é DR, mais DLV, R, dφ, mais DLW, DZ, AZ. Em esféricas, pode falar agora, que eu vou cortar essa parte. Pode falar, normal. Quer que eu ponha repolho na pá de pau? Fazer alguma pergunta? Em esféricas, né? Então nós temos o nosso DL. DR. A R maiúsculo. Nunca confundo esses R's aqui, viu, pessoal? Mais R de teta a teta. Mais R seno teta de φ a φ. Por exemplo, né, se numa integração dessas, você tem uma função de esféricas, por exemplo, certo? Função de três variáveis, R, teta, φ. Minha superfície é uma interseção, vou fazer assim, dois pontos, né? De duas, minha superfície não, né? Meu caminho, né? É a interseção de duas superfícies, S1 e R, θ, φ igual a zero, S2 igual a zero, né? Suponha que seja fácil parametrizar em termos da variável θ, por exemplo. Né? Como é que a gente vai fazer a integração aqui? Então, eu tenho a minha função, densidade lá, o que quer que seja essa função, né? Suponha que eu consiga parametrizar, lembre-se, né? P1 em coordenadas R1, θ1, φ1, e P2 em coordenadas R2, θ2, φ2, né? Suponha que seja fácil parametrizar em relação a θ, né? Ou seja, eu consigo escrever as equações, fica mais fácil para mim. R, uma função de teta. Φ, uma função de teta. Então, vamos construir a integral aqui. Vamos ver se simbolicamente como é que seria, né? Então, a integral que eu tenho interesse é I de L, integral de P1 a P2, que é o ponto inicial ao ponto final. De DL, né? F de R, teta φ. Daí eu faço a parametrização, certo? A sua teta. Ora, o DL escalar é ao quadrado, né? É DL escalar DL. Que dá primeiro elemento da DR ao quadrado.
Mas, segundo elemento, é R de teto ao quadrado dá R2. Terceiro elemento dá R seno de teto ao quadrado. Defino. Né? Então, o DL dá o quê, né? Bom, eu vou parametrizar em relação aqui a teta, então boto o teta em evidência, delta de teta. Vai ficar de teta raiz quadrada dr de teta ao quadrado mais r2 mais r2 seno ao quadrado de teta. Você tem aqui um termozinho, tá certo? Só para ver como é que fica, né? Defi de teta ao quadrado. O que eu estou fazendo aqui, né? Veja, eu conheço as funções teta e fi. Aliás, é o contrário. Fi de teta, né? R de teta. Então, essa derivada eu calculo em relação a teta. E conheço a função φ de teta. Essa derivada eu calculo. E o que mais? Eu expresso isso aqui como função de teta. Então isso aqui tudinho, no fim das contas, é uma função dl igual a dθ. Um fator, vou chamar um fatorzinho aqui, g minúsculo, tá? Um fator g de teta que é a combinação desses termos aí. Então no fim das contas, a minha integral I de L se transforma em quem, né? Integral do ponto inicial ao ponto final, dl vezes f de r de teta, teta, φ de teta, vezes o elemento dl aqui que está aqui, que dá uma função g de teta, de teta. Ou seja, tudo que a gente precisa fazer é parametrizar tudo em relação a teta e fazer a integração. E termina o processo, tá? Uma próxima coisa importante a se fazer ainda no tocante de integração de linha. Estou falando de funções escalares, né? Mas a gente tem também aí integração envolvendo vetores. Tem várias formas de a gente fazer integração envolvendo vetores, certo? Você tem, por exemplo, integral de uma função escalar, em que um elemento de integração, elemento diferencial, é um vetor dl, não o escalar dl, né? Então, você quando faz essa operação, você gera, certo? Como resultado, um vetor. Mas observe que essa integração aqui, né? A gente tem que tomar cuidado, tá certo? Porque os vetores são funções das coordenadas, né? Em sistema de coordenadas curvilíneas, então a gente tem que tomar esse cuidado, né? Tá certo? Vou fazer um exemplo aqui literal, tá? Esse exemplo aqui dessa integração de FDL. Suponha que você tem essa integração, como é que a gente faria, né? Chamar esse vetor aqui F, bom, integral num caminho C, né? Ponto inicial 1, V1, W1, né? Ponto final, o 2, V2, W2, né? Bom, então você tem F, uma função escalar, né? F de UVW, DL, né? Ora, quem é DL em coordenadas curvilíneas, né? Então, você tem que dl vale o quê, né? H1 du AU mais H2 dv AV mais H3 dw AW, né? Posso escrever também como dl, vou botar aqui assim, tá certo? Para poder fazer a notação compacta,
chama DLU, DLB, DLW, né? esses produtos. Então, DL, na nossa representação compacta, que índices repetidos representam soma, esse aqui vai ser o quê, né? DL, chamar de I, né? Aí. No caso aqui, a variável I vai de U até W, tá certo? Então, essa é a forma de representar soma tripla, né? Soma I igual a U até W e DLI. Aí, para tirar esse símbolo aqui, a gente faz notação compacta. Então, nossa integração fica como, né? É uma soma de três integrais, tá certo? Integral de DLI, F, aí. E aí que precisa tomar cuidado, certo? Primeiro que isso aqui pode ser função das coordenadas. Não pode sair da integral em princípio. Você não conhece o sistema, depende do sistema, certo? Então, como esse sistema de coordenadas curva e linhas, esse aí não pode sair da integral em princípio, só se for possível, você pode tirar, mas você tem que tomar esse cuidado. Ele pode depender da variável de integração no caminho, certo? Então, esse aí fica na integral. Em coordenadas cartesianas, fica mais fácil, né? Os vetores de base não dependem das coordenadas. Então, você tem que... o vetor vai ser AI integral, né? De F, DL, componente I de DL, certo? E aí você calcula usando essas técnicas, integral de uma função com relação ao comprimento diferencial numa dada direção, que isso aqui é HI, né? Não vou nem escrever porque não tem como fazer essa anotação, tá certo? Mas isso aqui, por exemplo, na direção... isso aqui é a soma de I igual a U de U até W, né? São três integrais, tá certo? O AI, no caso, é o AX, né? Ou AYZ, certo? Então, na forma final, o F ficaria assim, né? AX integral de F dx, integral de F com relação à variável, mais a Y, integral de F com relação à variável Y, mais a Z. Mas é só em cartesiano que eu posso fazer isso, né? F de Z. Nos outros sistemas... a gente vai reforçar isso, vai lembrar vocês, certo? Que os vetores podem ou não ser função das coordenadas. Né? Então esse cuidado tem que ser tomado. Não se tira um vetor da integral antes de você ter certeza que ele não depende da variável de integração. Certo? Bom, o que mais de integração no espaço tridimensional que a gente pode fazer, né? Pode fazer também de um vetor vezes o comprimento diferencial ao longo do caminho. Né? Resultado disso é um vetor. Né? Posso fazer também de produto vetorial, isso vai acontecer, tá certo? De DL com o campo vetorial F, dá de novo um vetor. São todas integrais de linha de vetores, né? Mas a que a gente chama de integral de linha mesmo, que é muito usada, porque ela tem um significado físico importante, é aquela que resulta num escalar, né? Integral de linha envolvendo pelo escalar do elemento de comprimento, o elemento de deslocamento vetorial ao longo do caminho, vezes o vetor na forma de um produto escalar, né? Essa integral a gente vai chamar de integral de linha, né? Do vetor F. Quando eu falar integral de linha, eu estou falando dessa integral de L escala F. Essas outras também são de linha, mas a de linha que a gente usa bastante é essa DL produto escalar com F. Né? Ela é interessante por quê? Né? Porque suponha que você tem um caminho aí, certo? O segmento C, né? Aqui o seu segmento. Tem o vetor tangente ao segmento e tem o elemento comprimento diferencial ao longo do caminho. Esses dois vetores são colineares, né? Esse aqui é adimensional, dimensão não tem, magnitude 1. Ou seja, eu sempre posso escrever o quê? Que o DL
nada mais é do que dl magnitude inversor t. Então, quando eu faço a integral de linha do produto escalar de dl com f, né, reexpressando dl dessa forma, o que nós temos? F escalar dl nada mais é do que produto escalar de f com t vezes o elemento de deslocamento diferencial. Ora, esse f escalar t que aqui aparece é o que? É a projeção, né? Projeção de F na tangente, né? Ao caminho, né? A direção tangente, certo? Ao caminho. Então é isso que a gente tem. Uma projeção de F vezes o deslocamento diferencial. Então, essa integral tem um significado importante no eletromagnetismo, em mecânica, em várias áreas. A gente vai, vocês já sabem, né? Vocês já estudaram isso aí, tá certo? E no fim das contas, o que acontece quando você faz essa projeção, né? Isso aqui se transforma em uma função escalar f, né? Elemento escalar dl, ou seja, integral de linha com relação ao comprimento diferencial ao longo do caminho que a gente já trabalhou antes. Né? A gente pode calcular, certo? Ok? Especificamente, se nós temos aí um caminho fechado e a gente vai arbitrar, certo? Que a gente vai realizar sempre usando a nossa sequência cíclica, né? Em que X, Y, Z, certo? A gente sempre faz esse tipo de coisa, certo? Se você tem um caminho fechado, a gente vai integrar, às vezes, em um caminho fechado. Vamos arbitrar que para essa integração, essa operação que a gente está conceituando agora, que é a integral de linha de F num caminho fechado, o caminho está sempre, tal que a área está sempre do lado de dentro, em relação a... É, ao caminho que você imagina que seja a sua mão, né, e tem um sentido definido pelo polegar, né? Então o caminho está sendo lá de dentro, tá certo? Vai ter uma relação com essa direção depois, com esse sentido. Então a gente vai sempre tentar circular o caminho dessa forma, né? Nesse sentido. Eu posso circular no sentido oposto, certo? Posso, não tem problema. Aí eu vou estar associando a uma integração que vai me dar uma conexão com um vetor depois, que a gente vai ver nesse sentido. Então, toda vez que eu estou fazendo alguma coisa e que a integral de linha está com a área esquerda, assim ela vai estar à esquerda, se você virar de cabeça para baixo, né? Assim também. Então sempre vai ter uma conexão com alguma coisa que aponta para cima no sentido do polegar. Então toda a nossa integração de linha, a nossa área vai estar sempre do lado de dentro, tá certo? Do lado esquerdo em relação ao percurso, né? Então esse tipo de integração em que o caminho é fechado, a gente vai denotar, né, dessa forma, com esse círculozinho aqui, né? Isso aqui chama-se a circulação de F, que tem um significado importante, né? Campos que tem circulação, né? Campos que você bota um catavento dentro, por exemplo, dentro da água, num rio, né? Dependendo do tamanho do catavento, você bota o catavento, por exemplo, no chão, no fundo do rio, a velocidade é pequena, em cima é mais alta, então o campo de velocidade faz isso, né? Varia numa direção ortogonal. Se você botar um catavento, o sentido vai ser, a ideia vai ser que ele rode mais, ele comece a rodar, certo? Por causa dessa variação do campo de velocidade. Então, são campos que têm essa propriedade, né? Campos cuja característica varia numa direção ortogonal
ao sentido do campo, né? Sobre velocidade no rio, por exemplo. Certo? Então, esse tipo de coisa dá essa noção de circulação que a gente vai... campo que circula, ou campo que forma linhas fechadas, por exemplo, né? Eu também, tá certo? Então, no sistema UVW, a integral de linha envolvendo... Deixa eu mudar essa cor aqui para ficar em contraste com essa cor. Então, no sistema UVW, é produto escalar de três componentes, né? F igual a FI. Aí, o que, que é FI? I é igual a U, V e W, né? DL é o quê? Olha, DL é igual a DLI, aí. Soma tripla, tá certo? I vale UVW. Então, integral de FDL, integral de linha, né? Fechada ou não, é igual a soma de U até W de DLI, FI. Ora, DLU é igual a H1 DU, DLV igual a H2 DV e DLW igual a H3 DW. E com isso você fica com esse resultado aqui. Essa soma aqui dá esse resultado aqui. Tá? Certo? Vou fazer um exemplo rápido. Fazer uma continha aqui. Suponha que você tem esse campo vetorial aí, né? Tem duas componentes apenas. Um campo vetorial em que F tem um componente X dada por XY a X, componente Y dada por Y2 a Y, né? O caminho C é um caminho fechado. Vamos calcular uma circulação aqui, né? Então, você observe que eu estou fazendo circulação no sentido de que a área está sempre X, certo? Né? C1 é esse segmento, que vai do ponto da origem até o ponto 2, 2. C2 é esse outro segmento, do ponto 2, 2 até o ponto 0, 2. E C3 é esse segmento aqui no eixo Y. Observe que todos os segmentos estão no plano Z igual a zero. Essa é uma das superfícies de interseção que define cada caminho desse. Né? Por isso que aparece aqui em cada caminho, ó, Z igual a zero e outra coisa. Z igual a zero e outra coisa. Z igual a zero e outra coisa. Caminho C1, nós temos... Y e X iguais, então a primeira é o plano, né? X igual a Y, interceptado por um plano Z igual a zero. Né? C2, quem é constante? Y, né? Y igual a 2, é uma outra equação. S de X, Y, Z igual a zero, né? Y igual a 2, Z igual a zero, certo? E C3... Nós temos aí x igual a zero, no caso agora. Z igual a zero é sempre a mesma condição. Né? Então nós temos aí essas três condições. Quem é o campo vetorial F nesses caminhos? Né? F é x2. Desculpe. F é igual a xy mais y2 sobre C1. Tem que calcular F em cada segmento, né? Y e X são iguais. Então eu fico com X2, né? XY dá X2, Y2 dá X2. Então fica X2 em evidência. Quem é DL? Ora, DL é a equação geral, quem é? Deixa eu botar aqui, tá? DL é igual a DX a X mais DY a Y mais DZ a Z. A Z. Ora, se Z é constante, né?
Substituição quer dizer que dz igual a zero. Né? Se y igual a x, se ele está parametrizando em relação a x, então dy vale dx. Então aqui está a expressão para o dl no caminho c1. Né? Caminho c2. Y vale 2, 2x. Então você fica com caminho c2, componente x de f é 2x. Y2, y vale 2, mais 4, a y. Né? Caminho c3, o x é zerado. Então aqui, esse termo aqui não existe. E y é y. Aí é importante, né? Eu estou vindo para baixo, mas quem é o DL? Deixa eu apagar aqui. Vou botar de volta a expressão original. Z igual a zero. X igual a zero. DY não é menos DY. DY é DY. Né? É isso que eu quero que vocês não confundam. Ah, eu estou descendo. DY é menos DY. Não é. DY é sempre DY. Então, essa é a coisa que vocês não podem esquecer, tá certo? Não pode mudar o sinal das coisas. Tá certo? Todos fizeram integral de linha, tem um erro de sinal. Vá lá no seu elemento diferencial de comprimento e ver se você sem querer não mudou o sinal, tá certo? Bom, então aí fica tranquilo, né? É, a terceira integral de f dl é y2 dy sobre c3, né? Y varia de quanto? Tá aqui, ó, de 2 até 0 sobre c2. Produto escalar aqui dá 2x dx. Isso aqui não tem importância, né? C2, cadê o C2? É em x, né? X vai de 2 até 0. Né? Aqui é de 2. Desculpe. De 2 até 0. E sobre o último caminho, C1, né? Que eu fiz C3, C2, agora C1. Essa é a avaliação, né? 0, 0 até 2, 2, a integral em x, então x vai de 0 até 2. Tá? Essa integração tranquila de calcular, tá certo? A gente misturou aqui integral com relação a x, y. Tá? x3 sobre 3, x2 sobre 2, y3 sobre 3, e você tem um resultado final aqui que dá menos 4 terços. Certo? Mostrando como na prática a gente calcula essas coisas. Né? Muito bem. Bom, integral de linha é isso, né? De vetores, de escalares. Vamos para a integral de superfície agora. Né? Vai envolver também escalares e vetores, mas o importante é saber quem é o elemento de integração. Você tem uma superfície, né? Chamar de sigma superfície. A normal, há um elemento diferencial de área da superfície, de sigma, elemento escalar, né? É n, e você tem um campo vetorial. Certo? É claro que você pode ter funções escalares também, como esse caso aqui. Né? Integral com relação de superfície de uma função escalar, calculada em cima da superfície, vezes o elemento de área, né? De sigma. Certo? Antes de falar sobre o resto, vamos só conceituar aqui. Tá certo? Então, como é que é esse elemento de área? Né? Se você tem uma função escalar, tá certo? Bom, qual é a equação da superfície? Eu falei para vocês já antes, né? A superfície agora é uma equação apenas, tá certo? A superfície é S de x e yz igual a zero. Quer dizer que duas das variáveis ficam expressas em termos da terceira. Por exemplo, aqui nesse caso, na verdade, minto, né? Uma das variáveis fica expressa em termos das outras duas. Por exemplo, isso aqui pode me dar uma equação do tipo x é uma função de
y e z. Ou vice-versa, z é uma função de xy, né? Ou y é uma função de xz, certo? É funções de duas variáveis agora. A superfície é isso, no fim das contas, né? Ora, então, integral de uma função sobre uma superfície sigma, né? Vou botar aqui, integral sobre sigma, né? Da elemento de área da superfície vezes f, é uma integral, necessariamente, isso aqui se transforma em uma função de duas variáveis, né? F, por exemplo, f de x, y, né? Então, tem integral dupla, né? A superfície vai entre pontos de um domínio, né? Em que uma variável aumenta de um valor inicial até um valor final e a outra aumenta de um valor inicial até um valor final. A intermediária está aqui, né? Então, a gente tem que fazer essas parametrizações, né? Então, antes de prosseguir, quem é desse sigma? Tá certo? Para a gente poder saber como fazer essa integração, né? Certo. Por exemplo, às vezes x vai de um valor x1 até x2, né? E y vai de um valor, tem um ponto aqui, né? Y de x1 até y de x2. Então você tem que saber como fazer essas integrações. Tá? Primeiro integra em y, depois integra em x para você terminar o processo, certo? Ora, quem é d sigma, né? Então vamos olhar aqui o vetor área diferencial. Antes de prosseguir, um elemento de área, a gente define aquela normal à superfície. A área ortogonal a essa normal é d sigma. A gente vai definir o vetor área diferencial como sendo n vezes d sigma. Para que serve esse vetor? Serve para, se eu calcular a magnitude de sigma, eu tenho a área diferencial de sigma. É bom eu calcular o vetor porque ele pode ser expresso no sistema de coordenadas. Sabendo as equações, eu calculo todas essas componentes e assim por diante. Como é que é esse vetor, né? Aqui está. Nosso sistema VW de volta, certo? E aí você tem os comprimentos nas três direções, né? Direção U, você tem o comprimento H1DU. Direção 2, você tem o comprimento H2DV. Direção 3, H3DW. Então, ó, o vetor área diferencial, a componente U dele, essa componente, nada mais é do que produto de segmentos, que é praticamente um retângulo, né, retilíneo mesmo, tá certo? Vezes esse, né? H3, H1, DV, DW, DU. Direção U, né? DW, desculpe. H3, H2. Fiz aqui errado, tá certo? Este comprimento aqui, vezes esse. Né? H2, H3, na direção DVDW. Né? Então, a primeira componente é essa aqui. E o resto é o quê? Permutação cíclica. Direção V. O que nós temos? Vou botar um vermelhinho aqui, fica melhor. Direção V é produto deste comprimento aqui com este, né? H1 direção V, né? Esse aqui tá errado. Isso aqui é na direção W, tem H2 de DA, DV, na direção H3 de W, que é esse comprimento aqui, esse aqui é igual a este, certo? Vou apagar isso aqui. Isto é igual a isto, mais ou menos, né? É praticamente retilíneo, certo? E isso aqui é outro produto. Então você tem essa área aqui, que dá quanto? H3, H1, DW,
deu. Por que, que eu estou escrevendo primeiro 3 depois 1? Porque é a sequência cíclica. Uma direção V. Essa aqui é o D sigma. D sigma. Deixa eu ver se eu vi aqui. Componente V do D sigma é o produto de dois segmentos ortogonais, né, à direção V. Né? E finalmente, na direção do AW, você tem esse comprimento com esse. Um é na direção U, outro na direção V. Então, você tem o terceiro, o D sigma. W, né? É 1 com 2, certo? DU, DV. Então você necessariamente tem integrais duplas, né? Tudo integrais, né? E aí você tem aí os vários elementos de várias representações no nosso sistema UVW que nós utilizamos, cartesianas, cilíndricas, esféricas. É, bem simples, né? Em cartesianas, direção X é YZ, DYDZ, direção Y é ZX, direção Z é XY, DX, DY. Né? Em cilíndricas, DLR, que é DR, desculpe, DLF, que é R, DFI, DLZ, que é DZ, primeiro elemento de área. É, direção azimutal, né? Vou fazer aqui um desenho que fica mais fácil. Vou fazer esse desenho aqui separadamente. É, então vamos lá. Na direção radial, você tem aqui uma superfície cilíndrica, né? Tem um elementozinho. Que dois segmentos aqui, né? DZ, R, DFI. E aqui a direção AR, né? Você tem um D sigma radial, R, DZ, DFI, ou DR, DFI, DZ, no caso, certo? Mesma forma, se você for agora em. Você vai agora estar no semiplano, Φ constante. Vou fazer assim para ficar mais fácil de perceber. Daí você tem o que, né? Aqui está a origem, mais ou menos, duas radiais. Ah, desculpa, a gente está em. A gente está em cilíndrica, né? Então, um segmento é DR, o outro é DZ, né? E aqui está a areazinha diferencial em. Nesse sempre ponto constante, que é essa areazinha aqui: DR, DZ, DZ, DR, né? O D sigma Φ é DZDR. Vou botar assim para ficar cíclico, tá? DZDR. Ó, comprimento vezes comprimento. Comprimento ao quadrado. Comprimento vezes comprimento. Comprimento ao quadrado. E na direção Z, aí sim você tem dois cilindros, né? Concêntricos. Aqui tá os segmentos, ó. DR... R de Φ. D sigma Z é igual a R de R de Φ. Então você tem essa expressão aí, né? Em cilíndrica, né? R de Φ de Z a R mais DZ de R a Φ mais R de R de Φ a Z. Certo? Se você for agora para esféricas, você quer saber, bom, quem são as componentes, né? Eu vou fazer aqui geometricamente, né? A gente pode fazer matematicamente, sabe, vamos fazer geometricamente. D sigma radial, produto de comprimentos ortogonais da direção radial, que está numa esfera, né? Então aqui você tem, eu vou fazer só um pedaço, tá? Aqui está um arco de circunferência de teta constante. Aqui está aquele arco de circunferência
Delta constante, não, desculpe. Primeiro arco aqui é R constante, Φ constante. Né? Estamos correndo sobre uma esfera de raio R aqui, certo? No caso, né? Vou tirar esse aqui só para lembrar. E no outro a gente está correndo sobre a circunferência de raio R sendo teta. Né? Então tem essas interseções aqui, ó, curvas. Esse comprimento é R seno teta de Φ e esse é R de teta e ortogonal. Essa área está na direção radial. Então, d sigma R nada mais é do que quem? Produto desses segmentos R2 seno teta de teta de Φ. Eu vou comentar mais daqui a pouco sobre isso, né, que tem um significado importante, a gente vai falar, né? Segunda componente de sigma teta, né? Como é que fica o desenho aqui, tá certo? Direção teta, né? Nós estamos correndo, temos um cone... E ortogonal esse cone está a direção do versor a teta, né? Então, se você for fazer aqui, isso aqui é outra radial, né? Estou exagerando o tamanho para a gente poder ver melhor, né? Isso aqui é a área diferencial exagerada, tá certo? Que é aquele arcozinho que chama-se R seno teta de Φ. E um outro segmentinho aqui de R. Então, a área ortogonal ao ateta é quem? Você vai fazer o produto de dr com isso. R seno teta dr de Φ. Finalmente, na direção azimutal, fazer um desenho aqui, certo? Plano Φ constante está aqui, ó. É, que está a origem, mais ou menos, duas linhas radiais esféricas. Aqui está um R constante, aqui está outro R constante, né? Aqui está um DR, aqui está um segmento que é R de teta. E ortogonal, esse semiplano é o versor, que eu não vou mostrar ele aqui, ele está ortogonal a essa folha aqui, tá certo? É o Φ. Então, d sigma Φ vai ser simplesmente produto dos dois comprimentos, que é R dr de teta. E você fica com as expressões aí do seu d sigma nos três sistemas, né? Tem em esféricas. R2 seno teta de teta defina a direção radial. R seno teta dr defina a direção polar. E R dr de teta na direção azimutal. Bom, e a gente aproveita a oportunidade agora para conceituar o que vem a ser ângulo sólido. Né? Conceito extremamente importante em várias áreas, tá certo? Que empregam fluxo, né? A gente não falou ainda em fluxo de um vetor, tá certo? A gente vai falar já. Falou em integração, a gente está mais pensando aqui no elemento de área diferencial, que precisa ser introduzido na integral para ser calculado. Né? A gente falou de integração de opção escalar, fez um elemento de área diferencial. Mas vamos abrir um parênteses para falar conceitual o que vem a ser ângulo sólido. Né? É um conceito simples, certo? Se você olhar o conceito de ângulo, é um conceito matemático muito interessante, né? Ângulo é um parâmetro finito que permite você definir uma região de tamanho infinito simplesmente conceituando
em que ângulo existe essa região. Por exemplo, né? Essa região aqui mostrada no plano, ela é, é tem dois segmentos de reta que se encontram nesse ponto. E esse segmento de reta se estende até o infinito, certo? E essa região entre esses dois segmentos de reta são, essa região é infinita. Mas ela é contida num ângulo de alfa. Se esses segmentos de reta são muito próximos, eu consigo definir o que, que vem a ser um ângulo diferencial. O que, que é um diferencial? Nessa, em qualquer distância da origem, o segmento, né, DS, esse segmentinho aqui, e como esse DS aumenta com a distância, eu vou dividir por algo que também aumenta com a distância. Algo que aumenta com a distância é o próprio raio, né, que vai daqui até aqui, certo? Então, essa razão é finita. É isso que a gente chama de ângulos plano, né? Dα é o segmento ds sobre r. Né? E nós sabemos que uma figura fechada qualquer subtende um ângulo plano de um plano, né, subtende, bota uma origem em qualquer lugar, a figura em torno dessa origem vai dar 2π radianos. Então, qualquer figura fechada no plano subtende 2π radianos. A gente quer generalizar esse conceito para o caso tridimensional. Pode ser também para a região cilíndrica, mas é mais interessante para as esferas, certo? Cilíndricas também, a gente pode definir um ângulo entre dois semiplanos, certo? Mas vamos falar sobre o caso de figura no espaço 3D. Ora, esse canudo que vocês estão vendo, esse cone, né? Esse cone ele é subtendido por um ângulo polar teta, né? Por um ângulo polar teta, né? Está nesse ponto aqui. Então, a distância R da origem, tá certo? Interceptando uma esfera, né, de raio R. Esse canudo aqui, ele delimita uma região tridimensional de tamanho infinito. E eu quero usar o mesmo princípio. Quero saber, olha, qual é o ângulo, né, que essa figura 3D representa? Agora é um ângulo tridimensional. Ângulo sólido, que a gente chama, né? Então, o que eu vou fazer? Mesmo princípio. Essa área, a componente radial da área diferencial, aumenta com o quadrado da distância. Certo? Então, para definir esse ângulo sólido de ômega, simplesmente eu vou dizer que ele é, por definição, a componente radial da área que vai com o quadrado da distância, de sigma radial, dividido por r ao quadrado. E com isso eu posso definir uma figura tridimensional usando esse conceito de ângulo sólido que eu acabei de inventar, certo? Bom, o que que dá isso aí? Vamos ver aqui, né? Bom, nós acabamos de deduzir aqui que em esféricas a componente radial da área diferencial, né, é dada por essa expressão, né, R2 sendo teto de teta Φ. Se eu pegar d sigma R e dividir por R2, eu fico com uma função angular que é sendo teto de teta Φ, e vamos ver o que quer dizer isso. Então, primeira coisa assim, em esféricas, um ângulo sólido, ângulo sólido diferencial, né, de ômega, né, subtendido por um ângulo polar teta no azimuth phi, é dado por d sigma r sobre r2
Isso aqui vai dar o quê, né? R2 seno teta d teta d fi sobre R ao quadrado. Isso aqui dá algo independente da distância, né, do quadrado da distância, vai dar d ômega é igual a seno teta d fi. Ora, obviamente, o ângulo sólido ele é adimensional, certo? Ângulo sólido é adimensional, mas ele vai dizer, para diferenciar de radiano, né? A gente vai dizer que ele é medido em esferorradiano ou exterradiano também, que é outra denominação, tá certo? Esferorradiano ou exterradiano, né? Então, essa é a unidade. Bom, e uma figura fechada no espaço tridimensional subtende que ângulo? Ora, o ângulo sólido subtendido pelo espaço tridimensional é o quê? Bom, é a integral em teta de zero até o seu valor máximo, que é de zero a π. Em φ de zero até o seu valor máximo, que é 2π. Isso aqui dá 2π. Isso aqui dá cosseno, né? Com sinal trocado, inverso os limites, vai dar 2. Então, o espaço 3D subtende um ângulo sólido de 4π. Né? Esferorradianos. Botar aqui SR. Esterradiano, tá certo? Né? O símbolozinho SR, tá bom? Então não é 2π ao quadrado, mas é 4π. Né? 2π no plano e 4π esterradianos no espaço tridimensional. Né? Por que que é importante esse conceito de ângulo sólido? Porque às vezes ele calcula as coisas, tá certo? Partículas às vezes são emitidas radialmente, elas fluem, né, através dessas esferas, mas estão sempre dentro do canudo, tá certo? Esse canudo conserva a quantidade de massa que é emitida, por exemplo, né? Ou a quantidade de radiação que é emitida por uma antena. Você pega um canudo, você vai ver que ele está sempre sendo emitido a mesma quantidade de energia eletromagnética. Então, esse conceito de ângulo sólido é importante em várias áreas, né? Em ótica, em eletromagnetismo, etc. Tá certo? Muito bem. Bom, voltemos aqui. Falamos de integral de superfície, né, de uma função. A gente pulou para enfocar mais no ângulo sólido. Mas, no fundo, ele tem interesse em calcular esse tipo de quantidade aqui, tá certo? Também tem, né? É d sigma. Ele tem dois tipos de integrais que a gente vai estar interessado. Integral de d sigma escalar um campo vetorial sobre uma superfície. Mas vão ter casos também desse tipo de integral que tem uma importância também, tem teoremas que tem aplicação para esse tipo de integral aqui, tá certo? Vou deixar esse aqui de lado, esse aqui dá um vetor, né? Esse aqui dá um escalar, certo? Vou deixar esse aqui para quando chegar o momento. Mas só lembrando, né? Esse aqui a gente pode calcular o produto vetorial de um elemento de área com o campo vetorial. Isso aqui tem um significado importante, isso aqui chama-se fluxo. Existem funções, chamadas funções de densidade de fluxo, que integradas através de uma superfície dão um fluxo de material, ou de corrente, ou de que quer que seja de massa, que passa naquela superfície. Né? Então, grandezas de densidade de fluxo são importantes. Então, essa quantidade é chamada de fluxo de F através de sigma. Então, você tem aqui um pedaço de uma superfície, sigma,
Existe um campo vetorial, um campo de força, né? Um campo eletromagnético, um campo de partículas, ou seja, um campo que quer que seja, chama de F. Então você tem aqui a projeção, né? Você tem a área diferencial d sigma igual a N vezes d sigma. Então o que ele está fazendo aqui, nesse caso aqui? Ele está calculando isso aqui é N d sigma, ou seja, é d sigma elemento de área, projeção de F na direção normal. Né? Então, se F flui paralelo à superfície, F escalar normal dá zero, não existe fluxo. Né? Se F tem uma projeção, tem um ângulo não diferente de 90 graus em relação à superfície, você tem algum fluxo desse campo através da superfície. Então, isso aqui chama-se de fluxo, né? Fluxo de F através de sigma. Certo? Pegue F, calcule a projeção na direção normal e multiplique pelo d sigma e integre na superfície, vai ter o fluxo. Né? Para que sentido? Bom, no que você definir. Qual é o fluxo para cá? Bota o N para cá, certo? O fluxo para esse lado aqui vai se dilatando. Qual é o fluxo para cá? Bote o N para cá. Então, você depende para onde você define, certo? Muito bem. Só para mostrar a utilidade do conceito de ângulo sólido, suponha que você tem um campo vetorial. Suponha que por alguma razão você tem um campo vetorial dado por o versor. Ele é radial e varia com o inverso quadrado da distância, é um campo muito conhecido, campo elétrico de uma partícula, de uma carga pontiforme, por exemplo, campo gravitacional de uma massa pontiforme, também mesma propriedade. Queremos calcular o fluxo desse campo vetorial no primeiro octante do espaço 3D. O que vai acontecer, né? Então vamos ver aqui o nosso... nossa ilustração aqui, certo? Aqui está. Nesse octante aqui, certo? Nós temos 8 octantes, né? Definidos por esses planos, superfícies coordenadas em cartesianas. Então, no primeiro octante, o fluxo vai ser integral de d sigma, produto escalar com F. Pega a superfície R igual a qualquer. D sigma escalar F vai ser o quê? Né? Campo vetorial 1 sobre R2. 1 sobre A2. Eu vou fazer isso mais devagarzinho aqui. Né? F vale AR sobre A2. Então, F escalar D sigma é igual a 1 sobre A2 d sigma escalar quem? AR. Olha, mas isso aqui é quem? D sigma radial. Olha, então F d sigma vale 1 sobre A2 e d sigma radial nós sabemos que vale R2 d ômega, né? E R2 é quem? É A2 na superfície de R igual a A. Então isso aqui vai dar vezes A2 d ômega. Então isso aqui dá simplesmente d ômega. Não depende da distância. Então o fluxo no primeiro octante vai ser integral de um ângulo sólido no primeiro octante. Olha, os octantes são iguais, existem 8. O espaço dimensional subtendido é de 4π esterradianos. 4π sobre 8 vai dar quantos? 1 oitavo desse 4π vai dar π sobre 2 esterradianos, né? É o resultado dessa integral, tá certo? Aliás, π sobre 2 esterradianos, porque a integral de um sólido dá esse resultado aí.
π sobre 2. Ou seja, a gente calculou sem ter muito trabalho, certo? Usando o conceito de ângulo sólido, né? Para concluir essa questão de integração do espaço 3D, aqui não precisa ter muita elaboração, né? Integral tripla, integral de volume de uma função ou escalar ou vetorial no volume, e o volume é um produto de três segmentos. Nós conhecemos as expressões para os segmentos em cada direção nos vários sistemas de coordenadas. Expressão geral para o DV, né? Nada mais é do que os produtos H dos H vezes DU, DV, DW. Né? Então, você vai ter integrais triplas em que as variáveis U, V e W variam nos limites impostos pelo problema a ser resolvido. Certo? Então, isso aqui não tem muito o que falar mais, tá certo? É, em cartesianas, DX, DY, DZ, volume diferencial, né? É um paralelepípedozinho retilíneo, né? DX, DY, DZ. Né? Em cilíndricas, é um paralelepípedozinho curvilíneo. R, DF, DZ, DR, que dá esse resultado aqui. Né? E em esféricas, é um paralelepípedo mais curvilíneo ainda, né? Segmentos curvilíneos. E faz dois paralelos entre si. Você tem ali uma linha radial aqui, ó. Outra aqui, certo? Assim, né? E aqui você tem outra linha radial. Segmentozinho aqui atrás. Outro segmento aqui. Ficou meio mal feito, né? Vou botar pra dentro. Mais ou menos assim, né? E você vai ter aqui R d teta, R seno teta d φ, dr. Você vai ter R2 dr seno teta d teta d φ, ou se você quiser, dv igual a R2 dr, e aparece quem? Seno teta d φ, que é o d ômega, diferencial de ângulo sólido. Às vezes é mais fácil você parametrizar em termos de ângulo sólido, às vezes não. Às vezes você tem que ter as duas variáveis independentes integradas separadamente. Certo? Bom, muito bem. Então, isso é tudo que a gente tinha que falar, por enquanto, em termos de integração. A gente vai fazer integrações depois, vai usar esses conceitos, certo? Agora a gente vai falar sobre operações diferenciais. A gente, interessante dessa história, é que a gente primeiro faz integração para depois fazer diferenciação. Né? Porque alguns tipos de diferenciação envolvem essas integrações de linha, de superfície, etc., de volume, certo? Para a conceituação dessas operações. Então a gente vai... A gente fez primeiro a integração para depois falar em diferenciação. O primeiro tipo de diferenciação que a gente vai falar é o gradiente de uma função. O gradiente tem um conceito muito simples, é simplesmente a derivada num sistema, no espaço n-dimensional. Certo? No nosso caso, a gente está no espaço 3D. Derivada, né? Onde é que uma função cresce mais rapidamente? Qual é a direção de máximo crescimento dessa função? Qual é a máxima taxa de variação de uma função? Certo? Então, e quem dá essa informação é o gradiente dessa função. Seja essa função f igual a constante, f é uma função, certo? Em princípio, f é f. F igual a c é uma superfície. Então, você tem a sua função, que você quer estudar essa função, como é que ela varia no espaço, tá certo? Tá bom, deixa eu ver o que é a função f igual a c, né? Eu começo a entender algumas propriedades da minha função, certo? Escalar, por exemplo, né? Nesse caso é a função escalar.
Então, uma das propriedades é, bom, qual, quem é essa família de superfície, se é figura C, né? E se eu pegar C e deslocar de pequena quantidade, o que acontece? Então, você começa a entender as propriedades da função F. Bom, F igual a C é a superfície S1 mostrada aqui. Está aqui, ó. Se você varia C de uma pequena quantidade, você produz uma superfície vizinha, que você altera um pouquinho de nada a constante lá, né? Tá certo? Então você tem duas superfícies muito próximas, se descer diferencial. Você alterou um pouquinho e deslocou a superfície F igual a C para outro lugar. Suponha que você tenha dois pontos no espaço, P e Q, né? Eles podem estar tanto na superfície S1 e na superfície S2, ou pode estar em pontos próximos, não necessariamente sobre S1 e S2. Tá? Qualquer que seja P e Q, o deslocamento de P para Q pode ser calculado usando o vetor de deslocamento diferencial. Né? Por exemplo, em cartesianas, vamos começar para ficar mais fácil, esse deslocamento é dado por essa expressão simples, né? E a pergunta é, de quanto F varia indo de P para Q, se esses P e Q são muito próximos, certo? Ora, isso é fácil de calcular, né? Série de Taylor, né? F de X mais um incrementinho, chamado de delta X, né? É aproximadamente, em uma dimensão, né? Em primeira ordem, certo? Só até a primeira ordem. Quer saber mais ou menos como é que eu aproximo F num ponto próximo de X, que está a distância de delta X, do valor de F num ponto X. Isso aqui é aproximadamente F de X, mais a correçãozinha derivada de F, F' de X, né? F' de X aqui, no caso, é df dx, né, no ponto x, certo? Ora, se eu tenho uma função de três variáveis, que é o nosso caso, né, usando coordenadas cartesianas em princípio, né? Então, f de x mais delta x, vou fazer assim que fica mais fácil de entender. Em primeira ordem, nós vamos fazer o mesmo conceito. É a função f no ponto anterior, mais as três correções nas três direções, mais delta x df dx, agora é derivada parcial, né? Mais delta y df dy, mais delta z df dz. O que nós temos aí? Ora, então, esse novo F, né? Esse é o F anterior. Então, existe uma diferença, né? F de X mais delta X, Y mais delta Y, né? Z mais delta Z, menos F de X, Y, Z. É uma variação de F de delta F. Né? Vou botar essa letra delta para não confundir com o D de derivada, tá certo? Vou botar aqui o delta, tá certo? A variação delta, delta F. O que é delta F aqui, né? Então isso é independente de qualquer coisa, certo? Independente da superfície que eu mostrei para vocês, F no ponto próximo em relação a F no ponto anterior é uma pequena correção. Soma esses três termos e você tem essa correção. Você calcula esse novo valor de F, a diferença. Novo F menos F anterior. Ora, isso aqui é um vetor, tem três componentes. Delta X, delta Y, delta Z. Isso aqui é outro, tem três componentes. DF, DX, DF, DY. DFDZ. Né? Então, para não ficar escrevendo três termos o tempo todo, eu vou fazer o quê, né? Lembrar que delta L pode ser escrito dessa forma.
um operador que eu chamo de gradiente de uma operação de derivada, que tem três termos, né? Gradiente de f, um vetor, que é ax df dx mais ay df dy mais az df dz. Para escalar dessas duas quantidades, dá o delta f. Delta L, deslocamento diferencial, produto escalar com gradiente de F, que é um vetor. Ora, esse gradiente de F é a ação do operador diferencial em uma dimensão, temos ddx, né? Em três dimensões, nós temos um operador diferencial que é um vetor. É, que é a atuação desse operador aqui, né? Ax ddx mais ay ddy mais az ddz sobre f. Esse operador, entre parênteses, recebe o nome de nabla, um vetorzinho. Se em uma dimensão nós temos o ddx, em três dimensões nós temos o nabla. Em vez de escrever três termos, eu escrevo só nabla no lugar dele, certo? Daí não preciso fazer toda essa confusão com três termos o tempo todo. Basta o nablazinho ser a meu operador em três dimensões. Ou seja, o que, que essa análise mostra? Mostra que uma pequena correção do valor da função pode ser feito. Ou seja, com esse operador, eu posso calcular correções de pequenas variações como sendo o produto escalar do deslocamento diferencial entre os dois pontos vezes esse vetorzinho nabla aplicado a f, que é o gradiente de f. Né? Essa é a receitinha, certo? Ao invés de fazer produto escalar de 3 com 3, pego só notação compacta. Vetor delta L, que é a linha de F. Né? Esse gradiente de F, que é a ação de nabla sobre o escalar, operador vetorial, que não tem valor, né? Ele é só um operador. Essa ação sobre um escalar resulta no vetor gradiente nabla F, dá o gradiente de F. Esse nome gradiente tem a ver com a taxa de variação de F, onde é que ela aponta no sentido de máxima variação, etc. A gente vai mostrar agora, certo? Né? Então veja, nabla é uma coisa, gradiente é outra coisa. Nabla é operador, certo? Gradiente é ação de nabla sobre F, que dá alguma coisa. Operador, enquanto não atuar sobre ninguém, ele não é nada, ele é só um operador. Ele não tem valor, tá certo? Só tem. Ele tem que atuar sobre alguém para poder dar certo, tá certo? Muito bem. Então, suponha que você tenha aqui algumas situações que vocês vão ver aí, tá certo? Suponha que você tenha aqui a superfície F igual a C, né? Certo? Suponha que eu esteja aqui no ponto P e vá no ponto muito próximo, certo? Aqui. A pergunta é, quem é delta F nesse caso? A variação de F, né? Ora, se F igual a C, delta F dá quanto? Zero. Né? Então, se P e Q são próximos, é claro que tudo que a gente está fazendo aqui é coisa de pequenas correções, né? P e Q são próximos e estão sobre a superfície, df igual a zero, tá certo? Então, isso quer dizer que, com essa escolha de delta L tangente
a superfície. Então, delta L é tangente. Ou seja, num plano tangente, qualquer direção que eu tomar, tangente a F igual a C, nesse plano, você pega uma pequena deslocamento em qualquer direção, tangente à superfície, eu tenho delta F igual a zero. Quer dizer o quê, né? Quer dizer que delta L escalar gradiente de F dá zero. Ora, F é bem definida. Eu sei o ponto P. F em P eu conheço. Cada derivada direcional, df, dx, df, dy, df, dz, em P eu conheço. Eu conheço nabla. Nabla F tem a direção e sentido bem definidos, fixos no espaço. No ponto P. Então, quando eu coloco o gradiente no ponto P, ele está numa direção e sentido, certo? Então, o que eu estou dizendo aqui é que qualquer DL tangente a F igual a C dá um plano escalar zero com esse vetor fixo. Quer dizer que esse vetor fixo está a 90 graus, né? Em cada ponto, certo? O gradiente é ortogonal à superfície F igual a C. Primeira propriedade. Gradiente é ortogonal a F igual a C. Tá? O que mais? Vou fazer aqui duas superfícies vizinhas. Vamos pegar superfícies bem próximas. Aqui agora eu vou variar o F. F igual a C. F igual a C mais delta C. Ponto P. Olha, o gradiente eu já falei. O gradiente está na direção qual? Ortogonal a F igual a C. Então o gradiente está assim, certo? Nessa direção. Ou para cá, ou para cá, certo? Suponha que delta C seja maior do que zero. Então, dessa superfície para essa, F aumentou, certo? Então se eu pegar o DL em vários Qs que eu imaginar, tá certo? Delta L, né? Se eu pegar o delta L e orientar no sentido do gradiente, então eu vou ter um incremento de delta C, né? Então, especificamente, o sentido do gradiente é esse aqui, a menor distância entre as duas superfícies. Aqui você tem esse parâmetro chamado de delta L mínimo. Quando o delta L é paralelo no mesmo sentido de gradiente de F, eu obtenho menor distância. Quando eu faço isso, quer dizer que o delta F, quando eu orientei delta L no sentido do gradiente, produto escalar de delta L com gradiente dá o quê? Magnitude delta L, que é quem? Delta L mínimo, magnitude do gradiente. Então, quem é a magnitude do gradiente no ponto P? A magnitude do gradiente, o módulo dele, vale quanto? Delta F, que é sempre o mesmo. Qualquer que seja P e Q, que eu escolher, próximos, é claro, na primeira superfície para a segunda, qualquer que eu escolha, a variação de DF é sempre a mesma, delta C. Então, isso aqui vai dar delta F, que é o delta C, né? Sobre delta L mínimo. Ou seja, o que é isso aqui? Máxima taxa de variação de F no ponto P. Isso é a interpretação do gradiente, né? O gradiente é sempre, então voltando aqui, gradiente perpendicular a F igual a C, máxima taxa de variação de F no ponto P. Por isso que ele chama gradiente, né?
Eu estou numa sala, a temperatura varia na sala. Você está em um determinado ponto. Campo de temperatura, T de X, Y, Z, certo? Você pergunta, em que ponto a temperatura varia máxima? Vê as temperaturas constantes, onde é que elas estão, T igual a constante. Né? E no determinado coordenada X, Y, Z, você vai lá, peraí, deixa eu ver onde é que está o gradiente de T. Ah, está nesse sentido aqui. Nesse sentido, está a máxima variação de temperatura da sala. Né? Tá certo? Então, é isso que a gente tem. E para que serve o gradiente? Bom, também para calcular normal a superfície, né? Entre outras coisas, certo? Vejamos esse exemplo aí, né? Mas você tem um elipsoide, certo? Elipsoide simples aqui. Elipsoide não, uma função de três variáveis, certo? F, soma de quadrados em que as coordenadas estão normalizadas, x sobre a ao quadrado, mais y sobre b ao quadrado, mais e sobre c ao quadrado. Se eu fizer f igual a 1, eu tenho um elipsoide. Né? F igual a isso não quer dizer nada. É uma superfície no espaço quadridimensional, certo? Mas no espaço tridimensional, F é uma função de densidade qualquer, certo? F igual a constante dá um elipsoide. Né? Então, qual é a direção normal ao elipsoide? Ora, vamos calcular a gradiente dessa função e fazer F igual a 1. Certo? Então, o gradiente da função é fácil de calcular. Né? Derivadas da x sobre a 2 em relação a x, y sobre b2 em relação a y sobre c2. Né? E com isso, eu calculo o gradiente de f, eu vou achar normal a superfície num ponto qualquer, tá certo? Então, se eu fizer f igual a 1, né? F igual a 1, olha, aqui nós temos F igual a 1, né? Se eu fizer isso aqui igual a 1, vai ficar x sobre a ao quadrado. Eu posso expressar z em função de xy, né? Então você tem z sobre c. Z sobre c igual a mais ou menos, tem duas soluções, a solução da parte de cima, que eu vou mostrar para vocês aqui, mais ou menos 1 menos x sobre a ao quadrado, menos y sobre b ao quadrado, raiz quadrada, né? Duas soluções. Soluções são essas, estão aqui, ó. Uma solução é essa parte aqui, em cima, no hemisfério superior. A solução z negativa seria... Está meio lento aqui. Seria essa de baixo aqui, z negativo, né? Por exemplo, né, se eu calcular para z positivo, né, eu calcular o gradiente, aqui está a solução que eu acabei de calcular, certo? Então, o gradiente em f igual a 1 vai dar esse 2 aqui já veio daqui, né? Isso aqui é a coordenada z, tá certo? É depois que a gente calcula, né? Então, nós temos uma das direções, tá certo? Aqui tem, ó, mais ou menos 1. Ou para cima ou para baixo, né? E tem a solução de baixo, ou para cima ou para baixo também, né? Tem uma solução válida para z positivo, outra solução para z negativo. E mais ou menos, né? Para cada um você tem mais ou menos. Tem um normal para fora e um normal para dentro, tá certo? Então, se você normaliza esse vetor aqui, né, então você tem um versor normal à superfície. Certo? Para concluir, vamos falar agora sobre esse operador que vai ser importantíssimo no nosso curso, né? Operador Nabla.
expressão geral dele é: cada componente no sistema VW é a derivada com relação ao comprimentinho na direção correspondente. Não é sobre a derivada em relação à coordenada. Isso é inspirado na própria, em coordenada x, y, z, né? É, nabla x vale d, dx, né? Nabla y, componente y, vale d, dy. Nabla z vale d, dz. Então, cada componente é derivado em relação ao comprimento diferencial. Então, se você for generalizar para coordenadas cartesianas, coordenadas curvilíneas em geral, cada componente vai ter uma derivadinha, tá certo? Em relação ao comprimento diferencial naquela direção. E é fácil obter essas expressões, né? Só usar os parâmetros H1DU, H2DV, H3DW, né? E aí você tem um nabla nas várias sistemas. E lembrem-se que os vetores ficam à esquerda dos operadores. Por quê? Porque esses vetores, a U, a V e a W, são funções das coordenadas. E a gente vai pegar o nabla e atuar em alguma coisa, quem estiver do lado direito vai ser afetado pela atuação do nabla. Então a gente tem que tomar cuidado, né? Escrever o nabla corretamente. Vetores do lado esquerdo, operadores do lado direito. Certo? Então aí você tem as expressões gerais para o nabla nos três sistemas, mais simples em cartesianas, ddx a x mais ddy a y mais ddz a z, em cilíndricas, ddr, rdφ, dz, e esféricas, dr, rdθ, rsθ, dφ. E não esqueçam dessa observação. Vetores à esquerda dos operadores. Certo? Muito bem. Então, a gente termina essa aula por aqui. E ficamos... até a próxima, né? Certo? Então, até mais.